mais um vídeo aí no canal. Fiz um timelapse aí, pra quem não sabe aonde é a trilha da placa, então vai ajudar muito. Captador de água aí, pegou forma nessa chuva. Caiu tudo ali no cano certinho. Tá bem cheio, acabei de ver. Cara, tá mais da metade. Então funcionou, galera. Aqui deu. Pra galera que vem aí a pé, ó, dá um giro até de bike. Então hoje, episódio 6, vamos construir, vamos continuar essa linha que tá ficando animal. E uma coisa boa que aconteceu foi ter chovido, porque compactou todo o barro, como dá pra ver lá embaixo, meu, tudo compactado, tudo top. Então bora lá. Eu tenho um tempo aí, ó, de tarde, de manhã, um tempinho. Trabalho em casa no computador e sempre tem aquele tempo. E, mano, aquele tempo eu uso pra cavar, pra construir linhas e pra ter esse sonho que é um bike park top aqui em Blumenau. E o mais importante é se divertir. Então bora pro vídeo. Graças a Deus estamos aqui. E é isso, vamos pra luta, cavar e é nóis. Vamos pro vídeo. Galerinha, quando eu olho para essa linha aí, eu penso, nada é impossível. É só acreditar que vai acontecer e vai. Ainda mais com essa visão louca. E a linha vai continuar lá, ó. Vai passar lá embaixo e vai fazer a volta toda na placa para ser uma linha muito louca, muito da hora para se andar. E é nóis, bora cavar lá o Morro do Cachorro. Morro do Baú e o prédiozão. Um dia eu vou morar lá em cima daquele prédio, hein? Fazer um telesférico lá de cima até na placa. Todo dia eu vou vindo. Hoje a continuação dessa linha. Aqui eu pulo. E a minha ideia é fazer a recepção agora, mais ou menos ali, pra todo mundo pular. Então por hoje foi isso. O salto aqui eu botei mais barro, tava muito embicado. Então a recepção ficou animal. E lá na frente o duplo tá animal também. A jogada tá bem fácil pra galera aí iniciante também. É bom pra treinar, porque aqui esse salto vai jogar pra cima. E como é em subida, vai ajudar muito a não a pedalar, entende? Vai saltar e vai cair num reto. Ali vai ser tudo reto ainda. De lá na frente vai ter uma descida. E vai ter mais pulo, curva. Então, mas ficou animal. Ali a jogada. Vem de lá, pula. Aqui mais uma jogada. Aqui a recepção. Deixar tudo alinhado pra cá. E pra lá vai continuar a pista. Aproveitando todo o terreno. Então é isso.
Fechou aí hoje. Então valeu, é nóis.